Você sabe rezar o Pai Nosso em latim? Então agora, diante de Jesus Eucarístico no Sacrário, vamos rezar assim: Pater Noster in Sancti sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in Cielo et in Terra. Panem nostrum quotidiano da nobis et dimite nobis debita nostra. Sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in sed libera nos amalo. Amém. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Para mais vídeos como este, se inscreva aqui no canal Padre Lúcio Sesquim. Deus te abençoe.